Sem frio amor da vida.
Esse problema, principalmente com equipamento digital, porque tem interferência e tal, essas coisas aí, mas a gente resolve e não vai deixar de fazer essa festa pra vocês, pra esse povo lindo aqui de Ferreiros, tá? Thank you.
Se eu tiver fora a nossa pressão,
Let's go.